E aí, família? Essa foi a primeira de muitas parcerias que vai estar tendo aqui no canal. Esse desenho foi a pedido do Lucas, do canal Gusto Clash. Ele faz tutoriais de como conseguir gemas, se não me engano. É que eu não entendo muito desse jogo, mas maninha bala mesmo. Tem um monte de dica, um monte de ideia legal. Ele posta vídeo direto relacionado, lógico, a Clash Royale. E eu queria pedir a vocês que curtem, ir lá no canal dele, se inscrever, ir lá pedir também. Pedir alguma dúvida. E ele tá no YouTube pra ajudar também, assim como eu. Então é isso, pra você que é fã do Clash Royale e também não é fã do Clash Royale, se curtiu e gostou, se inscreva no canal, deixa aquele like pra dar aquela fortalecida e ajudar o canal a ser divulgado pelo algoritmo do YouTube. Não esquece de comentar, hein, galera. Tamo junto, vai ter uma dificuldade aqui pra desenhar, mas isso aqui não vai abalar e não vai fazer eu parar de fazer vídeo aqui no canal. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e é nóis! Pessoal, meto meu dedo, vou sair gritando aqui. Tamo sem... Nossa, que merda que eu tô falando, meu. Do canal Jelly Clash. Nossa. Jelly Clash. É Guzzo Clash.